dando seu status lá. Seu status. Depois um real. Um real. Um dólar. Um real bem. Thank you.
Thank you.
diferente. Mas um vinho diferente é legal, um vinho diferente. É bom. É. É. Thank you.
É melhor tocando. É melhor tocando. Meu Cristo do céu. Meu Deus do céu. Que isso, Cristo? Meu Deus, que cara feia do céu. Paz de Deus. Olha o Felipe aí. Ei, Felipe. Sara desse pé, Felipe. Yuri, Deus abençoe, Yuri. Hugo, Deus abençoe. Mais ensino aqui e vou salvar a live. Vou deixar ele quietinho aqui. Nossa, foi o que tirei. A introdução do Sérgio Deus ali, ó. Introdução do homem. Tá aqui o autor de duas introduções. Conta pra nós, onde você tem essa introdução ali? Todo dia cai lá uns 13 alvos na minha cama. Onde você tirou essa introdução? Hã? Onde você tirou? Conta a história pra gente. Vocês não vão acreditar. O anjo. Eu vou contar. No início, eu criei o Sérgio. Começou aí. Eu era o encarregado mais bonito do céu, assinado. Almeida, bora. Meu Deus, que tava horrível, Jesus. Caramba. Encarregado do céu. Tomar cuidado. O único cara que foi expulso do céu foi por causa de música.
Thank you.